pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje então, como está no título, eu vou fazer um vídeo pra vocês de compras. Eu separei em dois, eu vou deixar aqui, ou aqui em cima, ou na descrição. É mais fácil eu deixar na descrição, que se for aqui em cima eu vou esquecer. É do vídeo de compras de roupa que eu fiz. E aí eu deixei acumular bastante maquiagem pra mostrar pra você. Eu comprei maquiagem na loja Sephora e na, quem diz, Berenice. Comprei uns acessórios na loja Kit Kat, que parece o nome de chocolate, mas é um pouco diferente. Eu vou deixar tudo aqui na descrição. Vou mostrar o que eu comprei então. E umas coisinhas da 25 também, eu comprei há um tempinho atrás. Vou começar com as coisas da Sephora, porque tem muita coisa da, quem diz, Berenice. Então, eu comprei lá... Primeiro eu comprei na Black Friday esse batom, que eu vou mostrar de pertinho. Ele se chama Rouge Edition Velvet. A cor dele é Ping Pong. Eu não tinha visto esse nome. Número 06. Ele, na hora que você passa, fica um rosa bem assim, vinil. Aí ele seca e fica meio emborrachado, sabe? Fica muito bonito. A cobertura dele, assim, a duração é muito grande. A cobertura é muito boa também. Ele não fica... aguado, sabe? Ele é bem grosso, assim. E foi um dos batons que mais duraram, assim, na minha boca, esses mate, sabe? Eu paguei, acho que, por volta de 70 reais, alguma coisa assim, na Black Friday. Eu não sei quanto que tá a cor. A segunda coisa é a base... Base não, é BB Water, da Smashbox. Fator 30 de proteção. Eu achei isso muito bom. E a pele, eu tô usando ele agora, é o que eu tô usando esses dias. A pele fica muito bonita, sabe? Ela, ao mesmo tempo que ela cobre, deixa bem iluminada. Ela não esconde minhas sardas, então eu acho isso legal. Não fica aquela base, sabe, muito forte. A duração é muito boa mesmo. Dura o dia inteiro no meu rosto. E não me deu espinha, não me deu nada assim. E é o que eu falei, assim, eu gosto muito da cobertura. Ficou muito bonito, principalmente pra eu gravar vídeos aqui. Fica muito legal. E essa marca é meio que voltada a isso, né? A você tirar foto com esse tipo de maquiagem e gravar vídeo. Então eu amei. Ela tem aplicação em gotas, sabe? É tipo um contra-gotas, olha. Tá vendo, ó? Eu acho isso legal, porque ajuda a economizar bastante. Eu não uso mais do que necessário, sabe? Eu tenho umas gotinhas aqui, umas aqui, misturo bem e fica ótimo. Outra coisa que eu comprei, que eu ganhei nesse dia, foi o corretivo também da Smashbox. Esse corretivo chama Studio Skin 24 Hours. E a minha cor é a Fair Light. Tem uma que eu fiquei em dúvida, que era um pouquinho mais escuro que essa. Essa deu certinho, sabe? Porque normalmente eu compro o corretivo um pouquinho mais claro pra dar uma iluminada, pra não ficar da mesma cor que a base, sabe? Ele tem a duração muito, muito boa. É sério, dura o dia inteiro. Como eu tenho uma pequena linha de expressão aqui já, às vezes no final do dia, acumula lá um pouquinho. Mas aí eu passo assim o dedo, esfrego e tipo, eu consigo tirar, sabe? Ela não fica lá e é difícil tirar. Só que mais pro final do dia. Agora, por exemplo, eu já saí, andei e eu não retoquei ele. Então, dura bastante. Eu gostei muito dessas duas coisas da Smashbox. Que eu ganhei, gostei mesmo. Bom, essas foram as coisas então da Sephora. A base foi por volta, eu vou deixar aqui os preços mais ou menos do que eu paguei, porque eu não vou lembrar agora de cabeça. Agora eu vou mostrar as coisinhas que eu comprei na Quem Disse Berenice. Na Black Friday eu comprei o corretivo da Quem Disse Berenice, que ele é assim, né? Ó, ele é aqueles que você passa assim. E gente, pra falar a verdade, eu não gostei. E olha que a maioria, assim, das maquiagens, quando eu não gosto, eu continuo usando. Mas esse não dá pra usar. Eu tô usando pra quando eu quero esconder tatuagem, sabe? Eu uso. Quando eu passo, na hora fica bonitinho, mas não passa muito tempo, ele começa a craquelar. E ele craquela todo, todo mesmo. Fica todo craquelado, horroroso. Horrível mesmo. Fica feio e marca muito nas linhas de expressão e ainda fica craquelado. Então, não gostei. Acho que eu paguei na promoção, foi R$19 na Black Friday, mas não gostei, não indico. Eu não sei se eles vão mudar essa fórmula ou se pra mim a pele ficou ruim, mas eu não gostei. Segunda coisa que eu comprei na Black Friday foi esse iluminador. Eles tinham o mais pro dourado e o mais pro rosado. Aí depende do seu tom de pele, né? Se você gosta mais de coisinhas mais rosadas, assim, ele fica bem legalzinho. Eu passo principalmente aqui. Ele não é aquele iluminador que vai fazer assim, tá, sabe? Vai aparecer aqui na câmera. Mas ele dá uma iluminada bem, sabe? Principalmente de dia, ele fica bem bonitinho. E ele é bem discreto, pra você que gosta de usar coisas discretas, ele é líquido. Ele foi por volta também, acho que
14 ou 19 reais, alguma coisa assim. Eu também comprei, mais ou menos nessa época, dois batons, só que eu não achei o outro. Eu comprei esse vermelho que eu sempre uso da Candice Berenice, que é o vermelhito. Eu nunca me decepciono com esse batom, ele é um batom mate. Ele não é aquele de longa duração, mas ele dura bastante. E é uma cor assim, ele é um vermelho, mas ele não é puxado pro tom terra, sabe? Ele é mais puxado pro rosa. E aí o outro que eu comprei se chama Rosaral, só que eu não sei onde eu coloquei. Se eu tiver alguma foto, eu vou colocar aqui pra vocês. Ele é um rosa bem mate. Só que não é aquele rosa, ele é um rosa bem forte, mas não é um rosa muito choque, sabe? É um rosa bem bonito, assim. Agora, esse é mais recente, eu comprei esses dias e eu tô usando e eu amei. Esse rímel chama Alongamento Máscara Escândalo. Aí tem o pra alongar, tem o que dá volume e tal, aí eu escolhi o de alongamento. E ele realmente alonga. Gente, esse rímel é poderoso. Ele é a prova d'água e dá pra você escolher se você quer a prova d'água ou não. Esse era a prova d'água e realmente ele é a prova d'água. Só sai quando eu tomo banho quente, sabe? Bem quente. Quando eu não falar o preço aqui, é que eu não lembrei. Então eu vou deixar na descrição os preços. Eu vou procurar na internet e eu coloco tudo pra vocês, tá bom? Eu também comprei pra fazer umas maquiagens aqui pro canal e esse dia de carnaval, né? Comprei essa sombrinha, que é a cor roseirinha. É uma cor rosinha claro. É um rosinha bem fofinho e parece que a fixação é boa. Eu ainda não fiz uma maquiagem completa, eu só usei um dia, bem pouquinho, sabe? Mas eu quero fazer maquiagem pro canal com ela. Eu comprei as cores que eu queria usar mesmo pra maquiagem, sabe? E essa outra que é um rosinha um pouco mais claro, que se chama Pinkini. Pinkini é uma corzinha assim, ó. É um rosa mais escuro, ó. Do que o outro. Ambas as cores, elas são bem cintilantes. Eu tô gostando bastante de sombra cintilante agora. Eu me apaixonei por essas duas cores. E tinha muito mais sombras lá. Tinha uma que era meio verde e azul ao mesmo tempo. Era meio, sabe? Quando você olha e não sabe que cor que é. Tinha umas sombras muito legais. Esse daqui é o pó. Olha, ele tem... Eu nem sabia disso. Ele tem a proteção PPS 15 e UVA. Eu tô usando ele sempre. Olha... Ele é um pozinho normal, ele não vem com esponjinha, mas eu passo com um pincelzinho que eu tenho já, então ele ajuda, tá ajudando bastante a maquiagem ficar mais tempo no rosto, sabe? Eu comprei exatamente por isso, porque meu rosto tava ficando bem, assim, brilhoso e o corretivo, igual eu falei antes, tava marcando um pouco na linha de expressão do olho. Quando eu passo esse pó, ajuda bastante a segurar. As coisinhas que eu comprei na 25 de março na Liberdade é cor. Eu comprei esse cílio postiço, que ele tá meio zoado assim porque eu já usei. Aí eu guardei, porque aqui fala, dá pra usar 5 vezes. Só que eu vou usar mais que 5 vezes, né? Porque eu sou dessa. Aí eu dei uma cortadinha no começo porque tava muito comprido pro meu olho, acho que meu olho é meio pequeno, então eu cortei o comecinho, aí bem assim aqui, aí ele não pega desde o comecinho porque tava bem difícil de colar, sabe? Mas ele é bem comprido aqui no final, mas não é muito pesado, então tem que ser assim pra mim porque eu não sou muito acostumada a usar, então eu sinto ele mexendo assim, então ele é bem levinho, eu gostei bastante. É da marca Kiss, New York. Eu comprei a cola também. 16 horas, não sei o que lá. É muito boa essa cola. Ela colou mesmo e eu, na hora de tirar, eu tive que puxar assim até ele. Não saiu por qualquer coisa. Pelo que eu vi, essa marca, antes de comprar lá, eu dei uma pesquisada, ela é também cruelty free. Então eu gostei bastante. Tanto os dois são da mesma marca, né? Então. Outra coisa que eu comprei na Liberdade também foi esse delineador em caneta. É da Mia Make. Eu creio que essa empresa, ela é nova de maquiagem. É cruelty free também, eu mandei um e-mail e eles me responderam. E eu gostei bastante da fixação, pelo que eu percebi, é que não fala, se eu não me engano, não fala. Mas eu percebi que ele também é um pouco à prova d'água, ele não sai facilmente, igual o rímel, os dois assim, tem que tirar a água quente mesmo do banho. E a ponta é muito boa, assim, o traço dele é perfeito, você não precisa ficar passando 30 vezes pra pegar, sabe? A embalagem é muito bonitinha, sabe? É meio rosinha e tá escrito aqui Mia Make. Eu acho que é nova, eu gostei muito dessa marca. Eles me responderam super rápido, sabe? O e-mail que eu perguntei se era cruelty free e tal. Eles falaram que era, então eu gostei bastante dessa marca. Agora, gente, por último, eu queria mostrar esse choker que eu comprei na loja Kit Kat, que eu vou deixar aqui também na descrição. Demorou um pouco pra chegar a meia.
que eu mostrei no vídeo recebido de roupas, que é uma meia rosa com pontinha, ela chegou muito mais rápido. Só que veio em pacotes diferentes, porque se ficar muito grande o pacote, é perigoso a alfândega pegar, né? Então eles mandaram em pacotes separados os chokers. Então eu gostei bastante, eu queria muito, muito rosa. E aí eu consegui comprar. E eu comprei um preto também, porque eu dei um preto pra minha amiga, que era meu. E aí eu comprei, porque o preto nunca é demais, né, homens? Ele é lindo, maravilhoso. Eu uso pra caramba mesmo. Esse rosa eu já não tiro do pescoço, porque como ele é novo, né, uma cor nova, o preto eu já usei antes, e então eu já dei uma enjoada. Mas esse rosa, gente, olha que choker mais lindo, maravilhoso. Os chokers foi R$24 cada um. E eu acho que a taxa de entrega foi, se eu não me engano, foi 11, 10, alguma coisa assim. Mas foi pros dois chokers e pra meia, então eu acho que compensou. Ai, que chokers lindos, né, gente? Vou tentar de colocar os dois, sei assim. Ah, então é isso. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo e tchau!